E mais de 9 mil gestantes gaúchas cadastradas no programa Bolsa Família vão receber repelente de graça para se proteger contra o mosquito Aedes aegypti. O uso regular do produto é um importante aliado no combate às doenças transmitidas pelo inseto. Mas atenção! Quem for comprar o repelente deve ter o cuidado de escolher o tipo mais adequado. A procura por repelentes é grande nas farmácias de Porto Alegre. Nesta rede, eles deixaram as prateleiras e estão no balcão para facilitar o acesso. Nesta outra, também há poucos itens e às vezes até falta. Teve o infantil mesmo que ficaram umas 2 semanas sem ter nada na loja. Agora que começou a normalizar, mas chega e já está saindo. E para escolher, loção, aerosol ou gel? Na verdade, a base do produto fica pela preferência de quem vai usar. O importante é o princípio ativo. A gente tem 3 principais princípios ativos, que é a icaridina, o DET e o IR-3535. Cada um tem um tempo de duração para repelir o mosquito. Importante saber o tempo de duração para ir cada vez reaplicando. As marcas mais comuns com duração entre 4 e 6 horas são do tipo DET, que tem concentrações mais baixas para as versões infantis. O IR-3535 precisa ser reaplicado a cada 2 horas e é indicado para gestantes e bebês de 6 meses a 2 anos. Já a única marca comercial à base de Caridin, que dura até 10 horas, também usada por grávidas e crianças, praticamente não se encontra em Porto Alegre. O importante é estar protegido. Se perguntar se há alguma absorção, a absorção existe, mas é mínima e o risco para a pessoa é mínimo. É importante salientar, o risco, principalmente uma mulher grávida, uma pessoa, de pegar uma doença é muito, muito maior do que o risco do parefeito do repelente. Então, usem repelente. Dona Sônia é alérgica a mosquitos e já incorporou o repelente à rotina. Agora tem mais motivos, não só pelo risco da dengue e da febre chikungunya, mas pela consciência em relação ao Zika vírus e à microcefalia. Não tem risco para ti, por exemplo, de gravidez, mas tu é responsável pelos próximos, né? De repente uma criança nasce com um problema desse, tu é responsável, tu deixou aquela água ali. A receita de quem usa é fazer da prevenção um hábito. Na hora que tu coloca isso como rotina, que nem protetor solar que a gente coloca de manhã antes de sair de casa, já põe o repelente e tá resolvido.